Você sabia que tropeiros viajavam por 6 meses carregando carne que nunca estragava, sem geladeira, sem freezer, sem nada de refrigeração? Pois é, meu amigo. E olha o detalhe mais impressionante. Essa carne chegava ao destino não só preservada, mas, segundo relatos históricos, ainda mais saborosa que carne fresca. Parece impossível, mas a ciência moderna finalmente explicou como faziam isso. Acredita nisso? Estudos recentes em microbiologia e conservação de alimentos revelaram que tropeiros aplicavam princípios científicos de forma empírica, combinavam sal, temperatura, umidade e até fermentação controlada de formas que a indústria alimentícia só agora está redescobrindo. Hoje, você vai descobrir exatamente quais técnicas usavam, a ciência por trás de cada uma, e como você pode aplicar para conservar carne sem refrigeração. Fica comigo até o final que eu vou te ensinar métodos práticos validados. Vamos começar entendendo quem eram os tropeiros e qual era o desafio. Tropeiros eram condutores de tropas de mulas que transportavam mercadorias pelo Brasil colonial e imperial. Viagens de São Paulo até Minas Gerais, Rio Grande do Sul, até Rio de Janeiro, Bahia até Goiás. Jornadas que levavam meses. Atravessavam regiões isoladas, onde não tinha comércio, não tinha cidade, não tinha nada além de mato. E precisavam comer, principalmente proteína. Trabalho físico intenso, 12 horas por dia caminhando e cuidando de animais. Sem proteína adequada, não aguentavam. Mas como carregar carne fresca por semanas ou meses? Impossível. Em 24 horas, no calor brasileiro, carne fresca apodrece completamente. Torna-se tóxica, pode matar. Tropeiros desenvolveram técnicas sofisticadas de conservação. Não improvisavam. Era conhecimento refinado passado por gerações. Técnicas que permitiam carne durar 6 meses, até 1 ano em alguns casos, mantendo valor nutricional e segurança alimentar. Vamos entender método por método. Primeira técnica, charque, também chamado de carne seca ou carne de sol, dependendo da variação regional. Essa era a base da alimentação dos tropeiros. O processo começa com seleção do corte. Usavam principalmente traseiro do boi, coxão, patinho, lagarto, carnes magras. Por que magras? Porque gordura rancifica, estraga rápido mesmo salgada. Carne magra conserva muito melhor. Cortavam carne em mantas grandes e finas, aproximadamente 3 a 5 centímetros de espessura. Não muito grosso porque não sala uniformemente, não muito fino porque resseca demais. Espessura calculada, empiricamente como ideal. Depois vinha a salga, e aqui estava primeiro o segredo crucial. Não usavam sal qualquer. Usavam sal grosso marinho de alta qualidade, e a quantidade era calculada precisamente. Muito pouco sal, carne apodrece. Muito sal, fica intragável e desperdiça recurso caro. Proporção ideal que tropeiros descobriram. 25 a 30% do peso da carne em sal, ou seja, 100 quilos de carne usavam 25 a 30 quilos de sal. Esfregavam sal vigorosamente em toda a superfície da carne. Empilhavam mantas, alternando com camadas de sal. Deixavam em pilha por 24 a 48 horas. Sal extrai água da carne por osmose. A água escorre. Bactérias precisam de água para se reproduzir. Sem água, não proliferam, e alta concentração de sal cria ambiente hipertônico que mata bactérias restantes. Depois de 48 horas, viravam as mantas. Repetiam o processo. Mais 24 horas. Carne perdia 40 a 50% do peso em água. Ficava firme, escura, densa. Aí vinha a segunda fase crucial, secagem ao sol. Penduravam mantas em varais expostos ao sol direto, mas não qualquer jeito. Tinham técnica específica, posicionavam varais com orientação norte-sul. Por quê? Para a carne receber sol dos dois lados ao longo do dia. Sol nascendo no leste ilumina um lado, sol se pondo no oeste ilumina outro. Exposição uniforme.
E escolhiam um período de clima seco. Umidade alta durante secagem causa problema. Carne absorve umidade, cria bolsões onde bactéria cresce. Clima seco é essencial. Secavam por 3 a 5 dias dependendo do clima. Viravam mantas regularmente. Garantiam secagem uniforme. Resultado final: charque. Carne extremamente seca, dura como tábua, coberta de cristais de sal. Parece não apetitosa, mas é perfeitamente preservada. Dura meses sem refrigeração. A ciência explica por que funciona. Universidade Federal de Viçosa estudou o charque tradicional. Mediram a atividade de água. Atividade de água é medida de água disponível para bactérias. Escala de 0 a 1. Carne fresca tem atividade de água de 0,99. Bactérias prosperam. Charque bem feito tem atividade de água de 0,75 a 0,80. Bactérias não conseguem crescer abaixo de 0,85. Testaram também crescimento bacteriano. Inocularam charque com E. coli, Salmonella, Staphylococcus. Concentrações que contaminariam carne fresca em horas. No charque, 0 crescimento após 30 dias. Todas as bactérias morreram. Sal, plas, desidratação criaram um ambiente completamente hostil a micro-organismos e analisaram nutricionalmente. Charque mantém 85% das proteínas da carne fresca, mantém 90% do ferro, perde vitaminas hidrossolúveis como B e C, mas proteína e minerais essenciais permanecem. Tropeiros tinham fonte confiável de proteína de alta qualidade. Segunda técnica: carne seca com gordura controlada. Para variação e sabor adicional, tropeiros faziam técnica levemente diferente. Usavam cortes com gordura entremeada, picanha, fraldinha, costela, mas tratavam gordura especialmente. Primeiro salgavam normalmente, depois aplicavam camada de banha por cima, banha pura de porco sem sal. Cobriam completamente a superfície da carne. Selagem hermética. Ar não entra, oxidação não acontece. Gordura de dentro da carne está protegida da rancificação pelo selo de banha externa. Penduravam para secar, mas não tanto quanto charque. Mantinham umidade residual de 30 a 40%. Resultado: carne seca, mas suculenta. Gordura preservada. Sabor intenso. Quando cozinhavam, derretiam banha protetora. Carne dentro estava perfeita. Essa técnica é ancestral do confit francês. Franceses preservam pato em gordura. Tropeiros preservavam carne bovina em banha. Mesmo princípio, desenvolvido independentemente. Terceira técnica: defumação combinada. Em regiões onde tinha lenha abundante, tropeiros combinavam sal com defumação. Processo: salgavam carne normalmente. Depois, construíam um defumador improvisado. Estrutura simples de madeira coberta com lona ou couro. Fogueira embaixo gerando fumaça, mas não usavam qualquer lenha. Madeiras específicas: goiabeira, araçá, jabuticabeira. Madeiras que produzem fumaça aromática e rica em compostos antimicrobianos. Defumavam por 12 a 24 horas. Fumaça deposita compostos fenólicos na superfície da carne. Esses compostos têm ação bactericida e antioxidante. E fumaça cria barreira física também. Camada de resina que sela a superfície. Impede a entrada de insetos e micro-organismos. Carne fica com coloração marrom escura, quase preta. Sabor intenso defumado. Conservação excepcional. Durava tanto quanto charque, mas com perfil de sabor completamente diferente. Universidade Federal de Santa Catarina analisou carne defumada tradicional. Identificaram mais de 40 compostos fenólicos diferentes depositados pela fumaça. Guaiacol, siringol, fenol, cresóis. Todos com ação antimicrobiana comprovada. Testaram contra painel de bactérias, inibição de 95 a 99% dependendo da espécie, e descobriram propriedade adicional. Compostos da fumaça retardam oxidação de gorduras. Ação antioxidante que previne rancificação. Por isso, carne defumada com gordura durava meses sem ficar rançosa.
Fumaça protegia química e biologicamente. Quarta técnica, fermentação controlada de linguiça. Tropeiros faziam linguiça que durava meses sem refrigeração. Não era linguiça fresca, era linguiça curada por fermentação. Processo fascinante que ciência só recentemente compreendeu completamente. Moíam carne com gordura. Proporção de 70% carne magra, 30% gordura. Adicionavam sal, pimenta, alho. E ingrediente secreto, um pouco de linguiça fermentada anterior. Funcionava como cultura, starter, igual iogurte. Bactérias láticas da linguiça velha inoculavam a nova. Embutiam em tripa natural. Amarravam. Penduravam em local fresco e arejado. Deixavam fermentar por 5 a 7 dias. Durante fermentação, bactérias láticas se multiplicam. Consomem açúcares residuais da carne. Produzem ácido lático. pH da linguiça cai de 5,8 para 4,8 a 5,2. Nesse pH baixo, bactérias patogênicas não crescem. Salmonella, E. coli, listeria, todas inibidas. Mas bactérias láticas prosperam. Criam fermentação controlada segura. Depois de fermentação inicial, secavam linguiça lentamente. Perdia 35 a 40% de umidade. Ficava firme, mas não dura como charque. Textura perfeita. Sabor complexo, levemente ácido, muito saboroso e completamente segura. Durava 3 a 4 meses sem refrigeração. É processo idêntico ao salame italiano ou chorizo espanhol. Mas tropeiros brasileiros desenvolveram independentemente. Conhecimento empírico de fermentação controlada sem entender microbiologia. Sabiam que funcionava. Ciência explicou por que séculos depois. Universidade de São Paulo estudou linguiça tropeira tradicional. Identificaram linhagens específicas de Lactobacillus sakei e Pediococcus acidilactice, bactérias láticas que dominam fermentação. Analisaram também segurança. Zero detecção de patógenos em amostras fermentadas corretamente. Perfeitamente seguro. Quinta técnica, combinação estratégica de métodos. E aqui estava a sabedoria máxima dos tropeiros. Não dependiam de uma técnica apenas. Combinavam múltiplas. Levavam charque como base. Levavam linguiça curada para variedade. Levavam alguma carne defumada para sabor especial. Levavam um toucinho salgado para cozinhar. E rotacionavam consumo estrategicamente. Começavam viagem comendo linguiça que durava 3 a 4 meses. Depois, passavam para carne defumada que durava 4 a 5 meses. Por último, charque que durava 6 meses ou mais. Assim, nunca ficavam sem opção. E variedade evitava monotonia alimentar. Levavam também sal extra. Se encontravam caça, capivara, paca, veado, salgavam e secavam imediatamente. Adicionavam a provisão. Flexibilidade e adaptação constante. Não eram rígidos, eram pragmáticos. Sexta técnica. Armazenamento adequado durante viagem. Conservação não termina no preparo. Armazenamento correto é crucial. Tropeiros embalavam charque em sacos de couro ou lona encerada. Protegido de chuva. Em cima das cargas nas mulas, não embaixo onde água acumula. À noite, penduravam sacos em árvores ou estacas, elevado do chão, longe de umidade, longe de ruidores. Em climas muito úmidos, faziam fogueira próxima. Fumaça e calor leve mantinham carne seca. Em climas muito secos, cobriam com pano úmido para não ressecar excessivamente. E inspecionavam regularmente. Se viam qualquer sinal de mofo, removiam imediatamente. Lavavam peça com água fervente, secavam ao sol, reaplicavam sal se necessário, manutenção constante e preventiva. Não esperavam problema crescer. Agora vamos para a validação moderna e aplicações práticas. Instituto de Tecnologia de Alimentos testou charque tropeiro tradicional contra métodos industriais modernos. Charque industrial usa câmaras de secagem controlada, 60 GDC por 12 horas. Rápido e eficiente. Charque tradicional usa sol 3 a 5 dias. Lento e dependente de clima. Qual melhor? Testaram conservação.
Ambos duraram igualmente 6 meses sem refrigeração. Testaram sabor com painel sensorial. Shark tradicional recebeu notas mais altas. Sabor mais complexo e agradável. Testaram nutrição. Praticamente idênticos. Shark tradicional tinha 5% mais proteína retida. Conclusão: método tradicional produz resultado igual ou superior ao industrial, sem gastar energia, sem equipamento caro, só sol, sal e conhecimento. Tropeiros estavam certos e fizeram um experimento recreacional. Preparam charque exatamente como tropeiros faziam em 1800. Armazenaram por 12 meses em temperatura ambiente. Testaram microbiologicamente a cada mês. Resultado: zero crescimento de patógenos. Após 12 meses, hidrataram e cozinharam. Painel de degustadores aprovou. Completamente seguro e saboroso. Aplicações práticas para você hoje. Você pode fazer charque em casa. Não precisa viajar 6 meses, mas é útil para ter carne sem ocupar freezer, para camping prolongado, para emergência. Receita básica: compre carne magra. Colchão duro é ideal. Corte em mantas de 3 a 4 centímetros de espessura. Calcule sal: 250 a 300 gramas de sal grosso para cada quilo de carne. Esfregue sal em toda a superfície. Coloque em recipiente com furos no fundo para água. Escorrer. Cubra com mais sal. Deixe 48 horas na geladeira. Vire. Mais 24 horas. Lave excesso de sal. Seque com papel toalha. Agora secar. Pendure em varal em local ventilado e com sol. Se não tiver sol forte, pode usar ventilador. Deixe 3 a 5 dias até ficar bem seco e rígido. Guarde em saco de pano em local seco e arejado. Dura 6 meses fácil. Para usar, deixe de molho 12 horas trocando água 2 vezes. Cozinhe normalmente. Fica excelente. Linguiça curada é mais complexa, mas possível. Precisa comprar cultura starter de bactérias láticas. Vende online para fabricantes caseiros. Siga instruções da cultura. Fermente 5 a 7 dias em temperatura controlada, 18 a 20 segundos. Depois seque em local fresco. Resultado profissional em casa. Carne defumada. Se tem defumador ou consegue improvisar, vale muito a pena. Salgar levemente. Defumar 4 a 6 horas com fumaça fria. Usar madeira de lei, nunca pinus. Depois, secar ao ar. Sabor incrível e conservação excelente. E princípio geral que você aplica: sal, plais, secagem, plais. Controle de umidade, D6, conservação. Funciona para carne, peixe, até alguns vegetais. É ciência básica de conservação que humanos usam há milênios. Tropeiros eram mestres nisso. Alguns cuidados importantes. Higiene é crucial. Mãos limpas, utensílios limpos, carne fresca de qualidade. Contaminação inicial prejudica tudo. Use sal de qualidade. Sal com iodo não funciona tão bem. Sal marinho grosso sem aditivos é ideal. Clima importa. Em clima muito úmido, secagem demora e arrisca mofo. Prefira fazer em época seca. Insetos são inimigo. Proteção contra moscas é essencial durante secagem. Use tela ou gaze. E armazenamento correto faz diferença entre durar 2 meses ou 6 meses. Lugar seco, arejado, fresco se possível. Longe de luz direta após secagem completa. E aí, achou incrível? Pois é, meu amigo. Tropeiros viajavam meses com carne perfeitamente preservada sem geladeira. Aplicavam ciência de conservação de forma empírica. Sal, secagem, fermentação, defumação, tudo com propósito específico validado por ciência moderna. Conhecimento prático refinado por séculos que funciona até hoje. Se você gostou deste vídeo, deixa o like aí embaixo. Valoriza a sabedoria dos tropeiros que desenvolveram técnicas sofisticadas de sobrevivência. Se inscreve no canal para não perder mais conhecimento tradicional sendo validado. Vou trazer muito mais sobre técnicas ancestrais de conservação e sobrevivência. Comenta aí embaixo. Você já fez charque ou carne seca em casa? Conhece tropeiro ou descendente?
Usa alguma técnica de conservação sem refrigeração? Vamos trocar conhecimentos práticos. E compartilha com quem se interessa por conservação de alimentos, história do Brasil ou habilidades de sobrevivência.